É os guris. Bora, time, aceita, aceita, meus eternos, meus gloriosos. Isso, vai, vai. Um time precisa de sua ajuda. Um convite para completar. Aí, garoto. É os gurias, é os gurias. Weapons hot. Vamos para a votação, meus consagrados. Ou KD do pai, que não aparece. 1,40 de KD, o melhor KD da sala, hein? Ei, boa, tiraram miragem, graças a Deus, não deu pra miragem, porra. Acho que vão de Train. Ih, não vão de Dust, pelo amor de Deus. Dust na GC não eras. Dust na GC não eras. Boa, moleque! É aí que eu me refiro, é os gurizes, cara. Os gurizes, cadê o cheiro? Esse aqui, ó. Libertar seu potencial é ir contra o convencional, superar expectativas. Por isso, a Intel oferece poder de processamento para atingir seu potencial. Frames por segundo que acompanham seus reflexos. Potencial. Velocidade de clock para você não perder tempo. Potencial. É o que a Intel faz, dando o poder que você precisa para chegar mais longe. Você está preparado? Intel, liberte seu potencial. Cala a boca. Dê-me licença.
Quando eu, como é que eu tiro uma melhoria? Não tem como? É a habilidade do Dina. Vai aparecer então nas duas opções pra escolher. Ah tá, beleza. É quando for nuvem. Aí tu pega um token de melhoria. O quê? Tá difícil isso aqui pra mim. Ah, tu tá com dois objetivos já. Tá bem? Eu tô com muito foda, meu. Não tô conseguindo. Tem um que o Rome ferrou aqui. Ó, tipo esse aqui, ó, Rua, tá vendo? Ó, Clima Nuvens. Aí tem três opções pra me escolher ali. Ah, tá, beleza. Eu faltava uma, daí eu fui obrigada a pegar mais uma. Tomara que dê certo. Bora. Calma, dedé. Bora, Juan. Tô entendendo agora o jogo, né? Sim. Sim. Só algumas coisas que eu não entendo. Tipo, o clima é uma coisa que eu também não entendi, mas... Tudo bem. Eu não entendi, tipo assim, antes do nada tu criar um bambu ali. Era o eu clima. Eu só consigo criar o bambu com o jardineiro. É o clima... Deixa eu ver qual é. É a chuva. Tá. E o clima seleciona onde? O clima aparece ali embaixo, do lado dos seus objetivos. Eu posso mudar. Agora é tempestade. Isso é sorteado no início do seu turno. É aleatório. E aí, galera, gente, pra caralho. Vou mandar ali. Pra caralho, cara. E aí, chefe, boa noite. Boa noite. Esse é meu amigo antigo, ele já vai voltar. Pode crer. A melhoria também tem um. É isso aí, rapaz. É isso aí, rapaz. A pita, hein? Nossa. Peguei, graças. Por isso é um pé. Muito mal. Eu odeio também. Bem. Ah, tô aqui esse cacete. E aí, ó? Caralho, tá meio engorrado, né? Pô, tá muito baixo de vocês aí, peraí. Ah, é? Você viu? É que o Juan tá... É nóis. O Juan tá falando trialtão, daí eu abaixei todo mundo. Deixa eu baixar o do Juan aqui, deixa eu baixar o volume do Juan e aumentar de todo mundo, pera aí. Ratinho demais. Tá, fala aí. Meu, ó. MFA. Vou segurar a costa aqui. Ué? O que é isso aqui? Um tapete. Vai 3 tapete e 2 xuxa aqui não. Colado então. O cara já é cravado aqui, MF. É, mas não tá ligado essa merda. Aí. Pô, tô arrumando, amarelo. Vem pra mim. Ah, tô voltando. Oxi! Passei. Vocês demoram muito fazer as coisas. Cara, eu não tô entendendo. Eu pensei que eles tinham completado o objetivo. Vem, amarelo. Pode ir, não. Morri. Onde? Vamos pra vocês. Fica aí.
Tem nip. Tá indo pro CT, mais um. Nossa, tá amarelo do céu. Amarelo. Porra, irmão, vocês estão em 4 no bombe? Que isso? A culpa é minha, que eu fui dar a luta atrás dos caras, pelo amor de Deus. Eu levei meus dois, ficou um indivíduo, foi triste pra mim. Não fui fazer nada. Vocês chegaram lá e pá, e nada, e foi minha. Bora, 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 que foi isso? Vamos aí. Ruan Trollish. Que calma, calma, vamos continuar. Vou matar aqui de novo, né? É o azul. Toca. Azul? Bem fudendo, não vai tomar muito. Já tava miado. AP clear. Tô chegando. Tem mais uma mesmo. Quem pode mais desclicar, porra? Tapete. Desclicar. Tu baixou o tapete, Rush. Vem, vem, vem. Pega o bom. Tem um CR bem, rapaziada. Tô bem. BTT. Entre MF, smoke lá direito aí. Caralho, eu já tenho mais um. Ele entrou com smoke. Ah, tá marotado de areia. Ele deve estar marotado aqui no AP, mano. Ele tava aqui antes. Eu matei o do AP. Eu quero ele, tá verde, cara. Eu marco. Tem um armário, então não dá cara. Pelo amor de Deus. Beleza. Tá quase completado, mas. Como é que eu desfaço uma coisa que eu fiz? AP, negão, AP, AP. Só tira a cara, velho, no corpo. Se ele descer, tu pega, Roxo. Desceu, desceu já. Frente de biblioteca também. Não, desceu não, desceu não. Me baixou. Relaxa, relaxa. Frente de biblioteca tem também. Deixa eu pensar. Eu jogo muito, né, gente? E... boa, é nóis, garoto. Vai tomar no cu. Jogar o Tordigo, velho. Puxa a Mac aí, meu. Ah, ratei. Demais. De novo? Ai, que pique não dá pra comer ali. Blitz despedou, já adicionou. O moderno não precisa mais nada de cardíaco. Ah, eu não vi que não podia comer ali. Cuidado com o chimio aí. Vem, vem, vem. Um quadro e um lá em cima. Avançado meio aí, mano. Boa. Cuidado com os bananos, mano. Ai, tu mexeu o bambu. Sai, sai, velho. Panda pra um lugar que não papa em bambu. É, ratei. Ratei demais. Ah, mano, vai se fuder essa cara aqui. Tá refletido na porra do jardim, meu, cara. Eu tava quase pra fazer outra carta, mas daí não veio a galera que precisava. Você jogando de Yu-Gi-Oh? Ah, tô miado, hein? Caralho. Bah, você quer ler Yu-Gi-Oh? Eu ia jogar Yu-Gi-Oh online, né, cara? Eu será tinha... que tem? Tem? Mas eu vamos dar. Vai, bora, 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 bora. Olha o diabo. Ô, gente, vocês entregam mais no jogo, velho. Pelo amor de Deus. Falei pra meu e-mail, velho. Vocês morreram pra USP lá, velho. Yu-Gi-Oh! Forbidden Ones, né? Do cara. Meu, vocês estão sendo baixados por causa do NIP, meu. Tem mais um avançando banana aqui. Completei. Tava de Dilma, mais fácil, agora eu não tava sem completar. Tem NIP ainda.
Abaixa a mira um pouco, Rolar, acho que você mata ele. Cara, eu não tô conseguindo completar um negócio aqui, eu não tô entendendo. Boa, só tinha ele só. Nossa, mano, o cara fode o game, velho. Mas eu... Quase, mano. Ô, não dá pra baixar o quarto pelo telefone? Provavelmente não, pelo jeito que é o site, eu duvido ter responsivo pra Mumbai. Procura ver se tem board games ali. Procura. Ô, Verde, pelo amor de Deus, velho. Pode o game mais não, velho. Só queria ressaltar que tá jogando tá não por si. Bora. Caralho! Faz um bug pra mim lá em cima, no B. Pegou do mês da B? Pegou um só, calma, vamos jogar junto agora. Tem que ser, na vantagem. Eu vou molotovar ali então. Cara, tem smoke, mano. Depois smoke. Smoke ali que eu molotovo no caixão. Vou bugar por cima. Me baixaram aqui o caixão. Oh, filho de uma puta! Tem ninguém lá, tem mano. Um aqui, é pra ter um A pelo menos, só. Acelera aí. Agora eu entendi a carta aqui, mano. Tá. I am throwing smoke. Acertei. Não, homem. Ô, Juan. Tem 8 mil trabalhadores desocupados. Tá bem. Só que eles só me deixam botar. Eles não me deixam botar esses 8 mil. Recua. Planta escondido. O que tem que fazer daí? Tapete. Tá plantado dentro do bombe. Ah, nem fudendo com você. Pô, velho. Cara, essa casa tá com trabalho mesmo. Valeu, mãe. Tô entendendo, velho. Pra terminar meus objetivos agora, eu ganho o jogo. Cara, pra tá 30 desse cara, velho. Tem 3, tem que ser 8. Ah, ali, 3 barra 8. Eu tirei 48. É, tem que fechar 8 objetivos. Se eu queria dar o cocô, eu tinha mirado esse cara, mas não tinha que trefar. Tá, tô perdendo tempo. 11 de vida, cara. Com 12, 13, 13, 13. Calma, surge. O que é aqui? Ah, eu tô com 15. Era mais objetivo ainda? Pode ficar, irmão. Pode dar mais bala. Pô, todo mundo tá com 3 agora. Tem aí, irmão. Pegou o tapete? Não, não pegou não, tá com tapete não. Perdeu o tapete aqui, ó. Filho da puta. Desmocaram a banana aqui. Tô pensando, pai. É um alpinite e um chute. Quero regar, quero fazer mais um vídeo. Só tem smoke e flash ainda. Olha aí, Vertimar. Tem palácio, o tapete, quer dizer, cuidado. Sim, meu. Vocês estão mostrando aí, mano. Um ruxa meio que falou que não era pra pegar meio. Aí os caras tem que entrar no bombe, tem uma forma que tem que... Pois é. Puxa B sem parar então, irmão. Aí fala que tem que ser irrigado. É, né? Let's go! Então paga uma luta no mundo então. É, eu tô com destino, cara. Mas não posso ver. Tem um ponto ligado ali, ó. Deve ter que ir embora.
Os caras cagão. Jogando na GC são cagão. Ali? Eu caí no rato junto com você, mano. Eu tava com 8 de vida. Meu Deus do céu. Dá pra todo mundo vir rápido, vir banana dessa vez? Já que vocês estão passando por cada um. É time. Joga na calma, mano. Joga na calma, marca um pouco aí, mano. Marca um pouco aí. Não, vou fazer uma B rápida aí. Fiz até agora. Vamos lá. Passa a granada, mano. Vou tirar na frente, foda-se. Só fazer HE e fazer bang. Cimento miado. Peguei a arma, mano. Eu ia matar o cara, peguei a pomba da arma no chão. Desativa essa porra. Tem que irrigar ali, Juan. Passa o bone. Tá com banana. Tá ligando bom mesmo. Caralho, ah, mas não é isso, ele quer ligar aqui. O Kurt é muito ruim, velho. Pô, deixa o cara. Aí, Alan. Caralho. Ah, esse teu aí tá. Meu, tô me tendo. Valeu. Viu? Três ações. Vamos lá. Tem Xuxa. Primeira. Quê? Ah. Já. Tô. Segunda. Ah. Ó. Pela da puta. Tem um dedo bom. Pô, time. 5x2. Foi. Bravo demais. E aqui. Já mais uma. Tem Xuxa. Tem Xuxa. Tá debaixo da casinha. Tem o Xuxa, tem Maria. Vendo bomba agora. Tem dois bombas, galera. Mano, esses três tiros, vai ser um trapo meio grave. Já morreu por um, pô. O 5? Vendeu o bomba. Ah, entra, gente. Entra o Xuxa com nós aqui, foi dar a volta lá no Nick, lá, mano. Não, vou entrar 3 com o Xuxa pra morrer um de cada vez. Não, é pra trocar kill daí. Nossa, meu Deus do céu. Vai, vai. Que demora, hein? Vamos, rapaziada. Ué, para de viajar na maionese e vamos jogar junto, cara. Ah, tá, deixei esse Xuxa. Já tava no peixe lá tentando abrir mão. Tá dentro do bomba. Yes. Volta, Maranhão. Oi? Só volta, hein? Puxou o AP aí. Puxou o AP? Aham. Cuidei, Azul. Cuidei, Azul. Tem caixão, mano. Quer smoke entrada? Tem campo, tem caixão lá, tá smokado. O cara tá nipando, calma. Banguei. Banguei de novo. Vai no chão. Mano, sou muito idiota. Você tá muito puxado. Tem aí. Ah, GG, velho.
foi erro meu, velho. Valeu, mano. Calma aí, mano. Mãe, vamos jogar aí. Dá pra ganhar ainda. Vamos aí. Uma PCT, né? Pelo menos 5 aqui tá bom. Só tem que ter mais calma. Mano, vai tomar um curto de PCT. Dá kit aí então, Jargon. Mano, pronto, vocês vão ver. Puxou banana, puxou banana. IP 90. Passou. Puxou meio. Pô, marca um pouquinho, mano. Os caras tá avançando. Tem banana ainda, banana de Alp. Tá descendo caverna. Aí. Deu rápido, pode comer. Ah, oh, sério? Uma boteada ali, ó. Ah, falou pra vocês, não, tô assim. Só faz o favor de dar o desconnect, tá? Que daí a gente confere complete. Mano, dá desconect, ninguém vai querer entrar aqui, velho. Ah, beleza, mano. Pode dar desconect, irmão, então. Fica à vontade. Não, mano, não tô falando disso, é porque tá 10-2, ninguém entra, velho, vocês vão ver. Já que eu entro quando tá assim, eu entro. Mano, eu, por isso que eu não vou dar, velho, senão. Ah, já jogou até aqui. Acho que vai desconect por aqui. Esse mesmo.
tem molotov de cimento? Molotov de cimento. Boa. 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 Os melhorzinhos dele já foi. Nice, mano. Barro, ele aí não vai fazer objetivo. Cadê a W, spa? Espera, espera, espera. Eu tô. Olha. Boa, mano. Agora muito. Que puto. Dá tempo pra ligar assim, mano. Alguém tem drop aí? Eu tô com um drop também. Mas beleza. Vou jogar uma pedinha se for isso. Vai estar aqui. Boa. Quer limpar, Azul? Quer limpar? Então vamos ver, então, vamos ver, vai, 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 vai. Pô, mano, ah, é minha, cara, tem mal. Mano, descendo banana. Gente, morre. Vai lá pra P lá, mano, plantei lá pra P. Nice time, mais uma, hein? É os guris. Você viu o que eu fiz ali na água com colete, sem nada? Fechou, né? Mas tá bom, tá bom. O cara parece que é muito tem que melhorar. Virou já. Time, é nosso. Do lado ali, aqui no lado. Tem um apartamento ainda. Tá descendo, subiu, vou botar aqui. Dá pra limpar, hein, time. Filho da puta, cara. Ah, área 2 tá piru, piru, piru. Vai pelo 50, né? Ah. Eu tô B, time. Tô lá. Ah, tô que sobrar ainda. Só nos objetivos brabo, meu. Tô com a tia, aquela gostosa no meu pé. Humildade é tudo. Pode ir embora aí, Verdão. Bora aí, vamos segurar essa B. Mano, os dois caras no stack lá. Fire in the hole. Desmocaram, é, vai ser pra ver, mano. Tá ligado, boa. Tá ligado pra crescer. Pode ir pra dar o back, pra dar o back. Vou passar aqui. Baixei boa, uma. Pode ver, costa, costa. Ah, pelo amor de Deus, velho. Caralho, o cara deu pé fácil de bloco. É louco. Maluco que é bom. Bom. Difícil. Tem um barão e eu tô assustado. Tinha um cara negro. Porra, velho. Aí, ó. Boa, mano. Ficou com 8 de vida esse arrombado aí. Mano, moleque deu pé fácil de bloco. Vamos forçar sub, time. Prestar, né? Pode ser. Pode ser. Vou fazer a clone. Segura 3B, velho.
Vai lá. Ah, não dá, cara, não. Eu tô live. Esquecer alguém? Ouvi fala que a gente não deve. Bate aqui, bate aqui. TMF, Zou. Ah, de vários B, mano. Ah, não. Grande. Vira, mano. Vou tirar, mano. Vou te dar certo agora. Tá, vai tomar no cu. Mas não deu certo. Tem 3 meio, tudo mesmo. Tá subindo, tá vindo nível. Tá vendo? Eu nem preciso falar, só tá vindo verde. Tá bem? Espera. Agora tá quase pronto. Caminhado, mano. Ali? Tô com 15 de vida. Tá todo mundo meado, velho. Tá subindo meio. Não consigo passar, essa merda aqui. Vamos passar. Tomou conip. Vamos passar a frente de carroça. Cara, eu não vou. Bah, preciso do rosa, mas não vou arriscar. Eu tentei, agora rosa não vai. É a terceira vez que eu tô. Cara. Bah, acho que eu consigo fazer menos agora. Eu não tenho que ir embora, velho. Se dá tudo certo, vai agora. Deus. I'm nervous. Comprar uma pena com penta e deve ser rushando tudo essa pau. Deixa eu ver se sua arma. Deixa só eu A, deixa só eu B, deixa só eu B. Mano, tô indo aí. Tem um tapete. Qual que é o bomb, mano? É B, mano. Os caras acertam toda hora, os caras acertam o bomb toda hora. I am the game. I want to win the game now. Agora o voo completa 3 objetivos.
Não, ele pegou uma carta nova, até porque o bicho dele tá... Valeu, valeu. Mãe, pra acabar, vai. Os caras não são zero deles, todos nem fodendo. Os caras acertaram o bomb, todos. Vamos todo mundo saber, hein? Vai, vai lá, eles vão lá. Faz você aí, scout. E olha, o bot não sabe pra onde vai. Vamos bangar, vamos bangar, vamos bangar. Vira a cara, vamos bangar. Vamos aqui. Acertaram lá, mano. Acertaram lá de novo, brother. É, fala do seu. Você mata, você mata, tá merda. Nossa senhora. Tá. Essa galinha vai me denunciar, quer ver? Morre, velho, vai! Mas os caras acertaram o bomb de novo, né? Sério mesmo. Eu ia ganhar, mas agora que vem aqui movendo meu ban. Uhum. Eu ia ganhar, mas dei mover o ban. Ban de bosta. Já era. Tá, vai se fuder. É o último turno, hein? E vou fechar mais um objetivo ainda. Vou fechar mais um objetivo. Fecha? Olha aí. E aí? Missão brava! Ah, ratei. Ratei demais. Já tem movido o plano, a Lana fez um rosa. Mas não mudou? Você vai guardar isso aí no último round mesmo? Meu Deus, velho. Não, você pode ainda cumprir um objetivo. Não quer ficar com mais um ponto negativo. Nossa, é a última rodada. Valeu. Esse aqui é todo o arroz que vem. Ai, ai, ua. Ua. Boa. Descobri qual é a classe que tá deixando coisada. Provavelmente é aquela classe server. Ela abre todas as conexões socket que tem. Aí a partir do momento que nós tirar ela, eu acho que vai bombar. Só que daí eu tenho que. Eu vou tô fazer os métodos de inserir agora, fiz todos os de consulta. Aquele ali é diferente. Deu a Lana, não vai fazer objetivo a Lana. Deu a Lana.